Mais riqueza em 2018. O Ministério do Planejamento mudou a projeção de crescimento da economia para este ano. No lugar dos 2,5% previstos no orçamento, a equipe econômica trabalha oficialmente agora com 3%. O governo também congelou 16 bilhões e 200 milhões de reais em gastos no orçamento deste ano. Mas tudo vai depender da privatização da Eletrobras. Do valor total contingenciado, 8 bilhões estão relacionados à estatal de energia. Mas, como existem pendências em relação à privatização da empresa, o governo congelou os recursos como precaução. É a chamada reserva de contingência. Tecnicamente, não é um contingenciamento tradicional. É a criação de uma reserva de contingência, né, em face do risco que foi avaliado da realização dessa receita. Nós estamos no início do ano, a arrecadação está crescendo e nós precisamos de aguardar a evolução da arrecadação para ver se é possível o desbloqueio desses recursos. Os outros 8 bilhões e 200 milhões de reais podem ser liberados durante o ano, mas isso depois do Congresso aprovar um projeto que prevê a realocação dos recursos para diferentes áreas. Há um problema da Defesa Civil, que é o carro-pipa, né, que foi cortado durante a tramitação no Congresso, de 1 bilhão de reais. Há também aquele auxílio de 2 bilhões de reais para os municípios, que foi estabelecido no final do ano passado. E há uma suplementação na saúde também de aproximadamente 2 bilhões de reais, né, para custeio das operações, atenção de saúde, etc. E uma série de outras menores que somam mais 1 bilhão de reais. O governo vai gastar menos com o seguro-desemprego, já que o mercado de trabalho apresenta melhoras, e com benefícios do INSS, porque o aumento foi menor. Mas também vai arrecadar menos. Isso porque o Congresso não aprovou a tributação de grandes investidores. Mas, na ponta do lápis, a regra do teto de gastos vai ser cumprida. Com essas projeções de redução, como foi explicado anteriormente, nas projeções das despesas obrigatórias, as despesas estarão para este ano dentro do teto do gasto.